dança dos noivos. Mas agora é a nossa vez, filhinho. Vem dançar com a mãe, vem. Como assim, nossa vez? Isso mesmo que tu ouviu, querida. Eu preparei uma dança com meu filho. Não é possível que a tua mãe vai fazer isso no nosso casamento. Por que tu não me falou nada, amor? Porque eu também não tava sabendo. Solta a música, por favor, vem. Vem, filhinho. Controla. Filhinho, agora tu vai levantar a mãe no ar e girar, igual tu fez com ela. Vai, filhinho, me gira! Chega dessa palhaçada, né? Já deu. É o nosso casamento. Não adianta, tu não vai conseguir estragar o nosso momento. Ah, é? Então tá. Eu é que não vou continuar vendo isso. Amor! Filhinho! Gente, não liguem. É que ela é muito ciumenta. Continuem a festa porque tá linda.